dando prosseguimento ao seminário, vou chamar a coordenadora da mesa, doutora Cristina Lúcia Maia Coelho, doutora em psicologia pela UFRJ, professora adjunta de psicologia da Faculdade de Educação da Universidade Federal Fluminense, ex-psicóloga do Ministério da Marinha, Serviço de Seleção de Pessoal, escreveu livros e artigos recentes sobre cultura organizacional, clima e saúde mental. Boa tarde a todos. Bem, eu gostaria de, inicialmente, agradecer e dizer que me sinto extremamente honrada de estar aqui, né, num evento promovido pelo Conselho Regional de Psicologia. Agradecer em especial a professora Silvia Porto, não sei onde é que está a Silvia, da gentileza de me convidar e, sobretudo, do prazer de estar numa mesa, né, falando sobre avaliação. Quer dizer, eu acho que o momento é super oportuno, né, falar sobre avaliação, sobre os testes, até por conta da iniciativa do Conselho Federal de fazer essa revisão, que para todos nós é extremamente importante. E pela minha história, né, a Eliane me apresentou, mas eu gostaria só de ressaltar que como a mesa é composta especialmente por oficiais psicólogos das Forças Armadas, a mim tem um efeito especial, porque comecei a minha carreira como psicóloga em 1979 nas Forças Armadas, né? No Centro de Estudos de Pessoal do Exército, onde se fazia avaliação e onde fiz muitos amigos, onde aprendi muito. Hoje nós temos uma nova geração de psicólogos. Em seguida fui para a Aeronáutica, onde eu encontrei com a psicóloga Neide, na ocasião éramos estagiárias. Em 85 eu entrei para a Marinha, quer dizer, é muita Força Armada demais. Então, mas é uma história que eu guardo com muito carinho, onde eu aprendi. Eu acho que foi o lugar onde eu consegui obter uma experiência muito significativa, que me fez, inclusive, assumir o papel de professora universitária esses anos todos. Bem, então vamos já. Bem, o nosso tema é a avaliação psicológica no âmbito das Forças Armadas, histórico e desenvolvimento. Eu gostaria de convidar à mesa os palestrantes. Nós temos a psicóloga Neide Lúcia Freitas Souza. Psicóloga Neide é major do Instituto da Aeronáutica. Me parece que é Instituto de Psicologia da Aeronáutica. É major do Instituto de Psicologia da Aeronáutica e mestre em Educação. Atualmente atua também como professora universitária. Gostaria de chamar nosso querido César Silva Santos, psicólogo, capitão de corveta, chefe do Departamento de Psicologia do Serviço de Seleção do Pessoal da Marinha, especialista em psicologia do trabalho e mestre em psicologia social e cognitiva. E gostaria também de chamar a psicóloga Soraya Dantas Portelinha, primeira tenente do quadro complementar de oficiais do Exército, psicóloga adjunta da Divisão de Desenvolvimento de Recursos Humanos e atualmente coordenadora da seleção psicológica para os cursos da aviação do Exército. Eu gostaria que, por orientação da coordenação do evento, vocês aguardassem, todos os palestrantes fizessem, enfim, concluíssem a sua fala e, em seguida, nós abriremos um debate no qual vocês poderão fazer perguntas por escrito. Então, passo a palavra, então, à psicóloga Neide. Alô? Bom, gente, boa tarde a todos. Estão me ouvindo?
já fui apresentada, meu nome é Neide, eu sou psicóloga da aeronáutica há 22 anos, 24 anos. Na verdade, eu comecei como estagiária no então Instituto de, no núcleo do Instituto de Seleção e Orientação na aeronáutica. Me formei em 1980, eu era estagiária desde 78 no Instituto, no núcleo do Instituto. Em 80 me formei e fiquei até 82 como civil no atual Instituto de Psicologia da Aeronáutica. E após o concurso, fiz o concurso para militar, oficial psicóloga, e fui para a área de ensino. Fiquei na área de ensino até 2002 e desde 2003 eu estou atuando em psicologia organizacional na Comissão de Promoções de Graduados da Aeronáutica. Então, queria dizer que é um prazer estar aqui, uma mesa de amigos, né? Porque eu já conhecia a Cristina, eu não lembrava que a Cristina era a Cristina que eu conhecia, então é ótimo ter uma coordenadora amiga, o César também e a Soraya, já nos conhecemos de outros eventos de Forças Armadas. Então, eu agradeço também o convite, ao Conselho, por essa oportunidade, para a gente poder estar divulgando um pouquinho o trabalho das Forças Armadas, a atuação do psicólogo no meio militar, e trocar um pouquinho de ideia sobre avaliação, especificamente sobre avaliação psicológica na aeronáutica. Já posso falar sobre a minha? Tá. Não sei se já estão passando. Alô? Bom, eu dividi a apresentação, primeiro falando um pouquinho do histórico do Instituto de Psicologia da Aeronáutica, como ele surgiu. Ele, na verdade, tem 37 anos e já teve outros nomes, e hoje em dia ele é o órgão central do sistema de psicologia da aeronáutica. Então, após esse histórico, após situar o Instituto, eu vou apresentar as atribuições, as áreas de atividades desenvolvidas pelos psicólogos da aeronáutica como um todo, apresentando uma divisão em que o foco é a avaliação psicológica. Depois eu vou apresentar, dentro do Instituto, como é que os setores estão divididos, atuando em avaliação psicológica. Depois a gente vai apresentar uma reflexão de alguns aspectos da avaliação psicológica que eu acho que vale a pena a gente discutir um pouquinho e vamos fechar. Bom, antes, logo depois do histórico, a gente vai botar mais ou menos a concepção do Instituto e da psicologia na aeronáutica em termos de avaliação psicológica. A primeira questão, a primeira apresentação é a missão do Instituto. O que cabe ao Instituto de Psicologia da Aeronáutica fazer? A sua missão, então, é apoiar no seu campo de especialização todas as atividades do comando da aeronáutica, onde a psicologia seja um instrumento de otimização de processos administrativos e de comando. Então, tudo que se refere à psicologia é gerenciado, é coordenado pelo Instituto de Psicologia. E aí nós vemos que a ideia também é de prevenção, na questão da otimização dos processos e administrativos e dos processos de comando.
Pronto, vamos lá. Bom, falando um pouquinho da criação do Instituto, ele começou como SESO, Serviço de Seleção e Orientação, criado em 14 de março de 67. A subordinação era a área de ensino, né? Era a diretoria de ensino que o SESO estava subordinado. A finalidade, estudar as bases, estudar e levantar bases técnico-científicas a título experimental. A gente tinha toda, na ocasião, o enfoque era a experimentação na área da psicologia na aeronáutica. Depois, o NUIS, em 1970, que era o núcleo do Instituto de Seleção e Orientação, criado em 8 de outubro, e já subordinado à área de pessoal. Ele sai da área de ensino e vai para a subordinação que ele está até hoje, que é a subordinação ao Comando Geral do Pessoal. A finalidade é implementar as primeiras atividades de psicologia do trabalho. Está faltando a última frase, a gente já tinha visto isso, tinha ajustado, mas alguma coisa aconteceu que voltou a sumir. Próximo? Ah, eu tenho que acertar. Bom, depois temos o Instituto de Psicologia, que é o Instituto de Seleção e Orientação, em 15 de setembro de 81, que foi modificou no ISO para ISO, e a ampliação das atividades de psicologia. Com essa modificação, ampliaram-se as atividades de psicologia e houve a adoção de uma abordagem sistêmica. Aí a gente já começa a ver o Instituto funcionando, preocupado com a psicologia na aeronáutica como um todo. E, finalmente, em 25 de novembro de 88, a criação do IPA, Instituto de Psicologia da Aeronáutica, funcionando realmente como órgão central do sistema de psicologia na aeronáutica. Próximo, por favor. Nós temos, então, o sistema de psicologia, que é um sistema de psicologia da aeronáutica, que planeja, orienta, coordena e executa as atividades de psicologia no comando da aeronáutica. Esse sistema, o órgão central do sistema é o Instituto de Psicologia. Cabe a ele a orientação normativa, a coordenação, a supervisão técnica e demais ações que garantam a eficácia e a continuidade das atividades sistêmicas. Tem mais um pedacinho ali para passar, por favor. Próximo. Isso. Os elos do sistema são elementos executivos do sistema responsáveis pelo desenvolvimento das atividades de psicologia. Próximo. Nós temos um exemplo de como funciona esse sistema, apenas um exemplo, porque não dava para colocar todos os elos do sistema. São, hoje em dia, 125 psicólogos espalhados pelo Brasil inteiro. Nós temos aqui psicólogos em base aéreas, no Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos. Eu acho que é uma atividade que é bem própria e específica da aeronáutica. É a aeronáutica que faz prevenção de acidentes aeronáuticos e investigação de acidentes. Nós temos em hospitais, nos serviços regionais de proteção ao voo, no Departamento de Aviação Civil, nas escolas, no Centro Tecnológico da Aeronáutica, onde o ITA está subordinado. Temos nos SINDACTAS, nos Centros de Defesa. Temos na CPO, que é a Comissão de Promoções de Oficiais, na Comissão de Promoções de Graduados, onde eu trabalho. Nos SEREMs, nos Serviços Regionais de Ensino, no Departamento de Controle do Espaço Aéreo, na Diretoria de Material Bélico e tantas outras, tantos outros psicólogos atuando no Brasil inteiro, centralizados pelo IPA e atuando como órgãos elos do sistema. Bom, aí eu trouxe uma concepção, porque o que nós vimos é que, na verdade, a gente pode ter vários enfoques na visão do que seria a avaliação psicológica. Então, nós tentamos apresentar uma concepção, que seria a concepção que o Instituto adota e, por extensão, todos os psicólogos, que é a avaliação psicológica, ela compreende, coleta e interpretação de informações psicológicas resultantes de um conjunto de procedimentos confiáveis que permitam ao psicólogo avaliar fenômenos e processos psicológicos. Aplica-se ao estudo tanto de casos individuais como a grupos, como a situações.
Em alguns casos, a gente vai ver que a gente trabalha muito mais com as situações, com os grupos, como na psicologia da aviação. Então, a gente precisava ter um enfoque mais amplo em que a gente não falasse apenas de testes. A gente fala de todo o instrumental, todas as ferramentas possíveis do psicólogo usar. Então, entra a observação, entram as entrevistas, entram inventários, questionários, uma visão bem ampla da avaliação psicológica. Tem mais um pedacinho. Utiliza procedimentos de diagnóstico e prognóstico, bem como de exame propriamente dito. Pode passar. E aí nós podemos ver, né, uma divisão que nós tentamos fazer das áreas de atuação em avaliação psicológica dentro da aeronáutica. Todos aqueles elos, se a gente pudesse subdividir, nós optamos por essa subdivisão, em que nós temos a psicologia escolar, educacional, psicopedagogia numa área, a psicologia clínica e hospitalar numa outra área, a psicologia do trabalho organizacional, incluindo a segurança e a proteção ao voo, numa terceira área, e numa quarta área, que é bem específica da aeronáutica, que seria a psicologia da aviação. Pode passar? Bom, e aí nós temos, começando pela nossa primeira área lá, de avaliação psicológica na escolar, educacional, psicopedagogia, a gente tem acompanhamento de alunos, e aí nós usamos uma série de instrumentos que seriam de ferramentas, que a gente pode chamar assim, entrevistas, fichas de avaliação, dinâmica de grupo, registros escolares. No atendimento a discentes, docentes e pessoal de apoio, a gente tem dinâmica de grupo, questionário e observação. Na construção, revisão de instrumentos de medida, a gente tem, de novo, questionários, roteiros de entrevistas, exercício de dinâmica de grupo. No desenvolvimento do domínio afetivo, que também é uma área que a gente pode dizer que é muito própria, porque nas escolas de formação é essencial trabalhar com essa questão do domínio afetivo, do desenvolvimento do domínio afetivo com alunos, com instrutores, com docentes. E aí nós teríamos dinâmicas de grupo, jogos e arte-terapia. Entrevistas de desligamento com aqueles indivíduos que estão fazendo cursos ou estágios e que são desligados. Então, seria a entrevista que seria usada, uma entrevista mais pré-estruturada. Estudos de avaliação institucional e de validação curricular. A gente entraria com questionários e questionários estruturados e, em alguns casos, entrevistas. Formação de grupos de trabalho ou de duplas nas escolas, para que os alunos, ao longo do curso inteiro, desenvolvam atividades que são atividades grupais. Então, nós trabalhamos com fichas, com observação, com questionários, com entrevistas. Levantamento do perfil do instrutor, basicamente entrevistas, questionários. O que a gente pode observar nessa área é uma área em que se trabalha muito com instrumentos de medida, também com um enfoque educacional. Já é uma rotina, já é bastante divulgado no âmbito da aeronáutica, que as suas escolas elas têm um instrumental muito, muito rico. Né, se faz instrumento para avaliar o docente, para avaliar a aula em si, o aluno se autoavaliar. Então, é uma área em que a preocupação é muito grande com a construção dos instrumentos e com uma construção que siga todos os procedimentos necessários para a gente garantir que o instrumento é um bom instrumento. Então, a gente tem um enfoque aí muito grande em cima do instrumental, até porque é preciso guardar registros desses alunos. Esses registros vão acompanhar basicamente a carreira do aluno inteira. Então a gente tem historicamente a gente já trabalha muito desse jeito. Nós temos ainda seleção de instrutores. Em algumas escolas, os alunos ao final do curso, eles ficam como instrutores do curso que eles acabaram de fazer. Então, nós temos também toda uma sistemática própria para selecionar esses alunos. Então, nós temos autoavaliação, nós temos avaliação entre os pares, em cima de alguns critérios que já são determinados do que seria o perfil do instrutor. Esses alunos são selecionados, eles se escolhem entre si, os instrutores opinam e, no final, há uma sessão plenária em que os instrutores vão votar. Eles são pontuados de quem tem o maior número de pontos para quem tem o menor, e em função também das necessidades daqueles quadros,
a compor o quadro de instrutores daquela escola naquele momento. Algumas vezes se precisa de mais aviadores, ou de mais intendentes, ou de mais infantes. Então, isso é determinado também, ou de médicos, determinado também em função da necessidade para aquele ano. E, por último, ali, o treinamento para orientadores de grupo também. Aí nós temos na área clínica e hospitalar, acompanhamento de pacientes hospitalares, atendimento a crianças, estudos com idosos. Aí nós temos uma casa gerontológica, ela tem esses estudos que estão apresentados aí, são próprios, foram efetuados na casa gerontológica. Estudos com idosos, né, sobre o uso de antidepressivos, qual seria a relação entre a depressão e os anos de internação desses idosos. Nós temos também grupos de gestantes, de adolescentes, de terceira idade, grupos operativos. Aí, gente, o que nós tentamos fazer foi tentar dar um panorama geral de tudo que é feito em todos os hospitais ou toda a área clínica na aeronáutica. Então, não necessariamente a casa gerontológica faz tudo ou o hospital daqui do Rio faz tudo, né? Nós listamos o que é possível, o que tem sido feito nessas áreas na aeronáutica. E juntas de saúde, o psicólogo atua na junta regular ou na junta especial. Nós, necessariamente, os militares fazem inspeções de saúde com regularidade e também os aeronavegantes não militares fazem inspeções de saúde. Essas inspeções de saúde têm uma parte que é ou de testagem ou de entrevista, que é feita por psicólogo. Ainda nós temos orientação de casais, orientação de pais, de familiares, de pacientes. Psicodiagnóstico, psicoterapia breve com militares, civis e seus dependentes. Aí, na área de psicologia do trabalho organizacional, ambientação de militares, aí nós enfocamos também a parte de segurança e proteção ao voo, análise de dossiê de desempenho, onde os graduados ou os oficiais, eles são avaliados no seu desempenho anualmente. Nós temos uma ficha própria. E nós temos, na comissão de promoção de graduados, por exemplo, que é onde eu conheço melhor, que é onde eu trabalho, nós montamos um dossiê do graduado ao longo de pelo menos 10 anos de sua carreira, onde nós incluímos as punições que ele tem, de modo que a gente possa ter um perfil, um retrato de quem é aquele indivíduo, como ele está naquele momento e se ele pode ou não seguir adiante naquilo que ele está pleiteando, ou promoção, ou fazer um curso de carreira, ou o que quer que seja. Uma elaboração de documentos de feedback sobre o desempenho, nós procuramos dar um retorno ao indivíduo sobre como ele está no seu desempenho, e aí nós temos alguns modelos que nós seguimos para mandar essa informação para o graduado. Desenvolvimento de grupos, isso é mais próprio da área de segurança e proteção ao voo, e a participação em plenários para julgamento do desempenho. Ao final dessa elaboração desse dossiê, o graduado é submetido a um plenário e esse plenário vai, então, definir, vai julgar se ele está apto ou não para aquilo que ele está pretendendo. Nós temos também, aí na área de psicologia organizacional e do trabalho, programas de prevenção com dependentes alcoólicos, antidrogas, de atenção psicossocial, preparação para aposentadoria e gerenciamento do estresse. Aí, especificamente na área de psicologia da aviação, aí eu vou procurar falar um pouquinho mais, que é a área que é especificamente da aeronáutica, atuação é investigação do aspecto psicológico em acidentes aeronáuticos e programas de prevenção de acidentes aeronáuticos e do trabalho. Na área de investigação, nós temos a utilização de entrevistas semi-estruturadas, observação, registro de relatórios em formulários próprios, que vão compor um relatório que nós chamamos de relatório de investigação de acidentes aeronáuticos. E o objetivo é sempre verificar que condicionantes do desempenho humano podem ter afetado ou ter contribuído para o acidente. E aí são verificados aspectos individuais, psicossociais e organizacionais. E os programas de prevenção, né, que aí vão trabalhar com observação, entrevistas semi-estruturadas individuais e em grupo nas vistorias de segurança. Bom, aí a gente vai falar um pouquinho de como é que o IPA trabalha
avaliação psicológica dentro do próprio Instituto de Psicologia. Antes nós falamos da aeronáutica como um todo, agora dentro do IPA, na seleção psicológica, é o carro-chefe, né? É o que se faz com muita frequência. Em 2003 foram mais de 4 mil candidatos selecionados, e em 2004, só até julho, que foram os dados onde eu encerrei, mais de 1.800 candidatos já foram selecionados. Então, o que se faz? Aplicação, correção e análise de testes psicológicos, objetivos e projetivos, também em grau de recurso, porque os candidatos podem entrar com recurso e começa de novo um novo processo de seleção que culmina com uma entrevista. Nós temos as entrevistas semi-estruturadas em grupo, com base em roteiros construídos próprios para aquela situação. Entrevistas estruturadas com candidatos que foram contraindicados, né? Os contraindicados temporariamente. Pode passar. Ainda dentro do Instituto, da área de pesquisas, né? O setor de pesquisa e desenvolvimento, análise do trabalho e elaboração de perfis profissiográficos, análise de instrumentos de medida psicológicos que comporão os padrões seletivos dos exames de aptidão psicológica. Então, todo o teste utilizado é trabalhado naquela amostra que nos interessa, que é a amostra dentro da aeronáutica. Pode passar. Tem ainda a supervisão das atividades de seleção e pesquisa de todos os elos do sistema e a validação do processo seletivo. Pode passar. Na área de recursos humanos, o acompanhamento das atividades do sistema inteiro, então são mandados relatórios periódicos e planos de trabalho anuais, e esses documentos, esse material todo é avaliado e analisado por esse setor de RH. Acompanhamento, desenvolvimento de pessoal, diagnóstico organizacional e orientação vocacional. Bom, na área de segurança do trabalho, essa área vai englobar também as investigações de acidentes aeronáuticos. Só que amplia, né, para toda a questão de segurança do trabalho. A investigação do aspecto psicológico nos acidentes do trabalho e os programas de prevenção de acidentes do trabalho. Pode passar. Bom, aí foram, como o tema era reflexões em avaliação psicológica, eu estou fechando com algumas reflexões que nós consideramos interessantes que sejam feitas por nós, psicólogos, em qualquer lugar que a gente trabalhe. Uma delas é, os instrumentos de avaliação psicológica, sejam eles testes, questionários, roteiros de entrevistas e de observação, os inventários ou as técnicas de dinâmica de grupo, são ferramentas auxiliares na tomada de decisão. Eles, por si só, não falam nada. Eles precisam do psicólogo para poder trabalhar essa informação, para poder decidir alguma coisa em cima deles. Então, eles vão nos ajudar desde que eles sejam adequados. E essa adequação significa o quê? Que eles precisam ser bem construídos e bem utilizados. Os instrumentos de avaliação psicológica são uma maneira competente de observar e compreender o fenômeno psicológico. Mesmo os instrumentos de avaliação psicológica que nós utilizamos durante longo tempo, eles devem ser aprimorados e analisados criticamente. Um instrumento que tem validade hoje, que está sendo utilizado hoje, ele pode não ser tão válido e nem tão útil se a gente considerar que daqui a 15 anos a gente vai estar usando o mesmo instrumento, a mesma amostra de validação. Não, a gente precisa acompanhar e estar sempre criticando o instrumento que a gente está utilizando. A qualidade de um instrumento de medida psicológica vai englobar quatro condições. Acabou meu tempo já? Já. Não? De quatro condições psicométricas: elaboração e análise, estudos de validade, precisão e padronização. Então, são questões que a gente precisa se preocupar. O psicólogo precisa ter embasamento em avaliação psicológica, né? Não adianta a gente dizer, não, eu não gosto do teste e o que é quantificável não é a minha área. Né? Até para a gente poder decidir que a gente quer optar por métodos mais abertos de avaliação, a gente precisa conhecer a avaliação psicológica. Mesmo o uso da observação como ferramenta de intervenção psicológica requer consistência nos julgamentos
E isso implica em redução de subjetividade. Pode passar. A formação em psicologia exige que o profissional acompanhe os avanços em sua área. E isso inclui teoria da medida e psicometria, e a formação é então permanente. A qualidade da formação do psicólogo empresta confiabilidade e consistência na construção, utilização e análise de instrumentos de medida. Instrumentos de medida têm limitações, por isso, sempre que possível, deve-se adotar mais de uma técnica. Os testes psicológicos não são o único grupo de instrumentos possível de utilizar na intervenção psicológica. Os demais instrumentos, observação, entrevista, questionário, também devem ser submetidos aos critérios de adequação, validade e precisão. A formação do psicólogo deve ser sólida e o currículo do curso de psicologia deve contemplar a avaliação psicológica. O psicólogo não é menos psicólogo por usar instrumentos de avaliação psicológica que foram submetidos à verificação dita objetiva. A gente está sempre atuando como psicólogo. Aquilo é uma ferramenta a mais para o nosso trabalho. Bom, acho que eu consegui falar no tempo, dar um panorama, aguardo as questões mais específicas, dar um panorama, quer dizer, falar de um trabalho de psicologia na aeronáutica de 37 anos em 20 minutos. Eu queria só deixar o endereço, o telefone e a homepage do IPA. Estamos abertos lá a todos, qualquer dúvida, qualquer questão, qualquer visita. E embaixo eu estou colocando, pode passar, o meu e-mail pessoal. Pode passar. Não? Não, então espera um pouquinho. Pronto? Fechamos. A última transparência, só o nosso lema lá do Instituto, o ideal do homem nas asas da psicologia. Obrigada a todos. Vocês vão anotando as perguntas, tá? Para não esquecer. A nossa colega Neide. E eu passo então a palavra ao psicólogo César Silva Santos. Obrigado. Bom, para mim é um prazer estar fazendo parte da mesa. Já conheço a Cristina há algum tempo. Comecei com ela praticamente a lecionar também, então para mim é um prazer estar voltando aqui a encontrar a Cristina. E onde eu comecei, Serviço de Seleção do Pessoal da Marinha, e já trabalhando fora, lecionando nas faculdades. Então é muito bom estar falando um pouquinho do nosso trabalho e ter essa oportunidade de estar junto com vocês aqui. Mas o que eu pretendo falar para vocês, centralizar meu discurso um pouco no que nós fazemos, no Serviço de Seleção do Pessoal da Marinha. Na Marinha, nós fazemos uma abordagem bastante diversificada da psicologia, abrangendo várias áreas diferentes. Nós temos psicólogos em clínicas, psicólogos na área jurídica, trabalhando em presídio, psicólogo trabalhando em área de saúde mental. São áreas diferentes, são vários núcleos de assistência integrada, em que o psicólogo também faz parte desses núcleos de assistência integrada. Não sei dizer ao certo o número de psicólogos que nós temos na Marinha, acredito que sejam mais de 250 em todos os núcleos de assistência, em hospitais, em clínicas. E o setor em que eu trabalho, nessa área toda, é a parte responsável, eu diria que, e é o que complementa a parte de recursos humanos, né? É o que diz respeito à psicologia do trabalho. Já tive a oportunidade de trabalhar também na área educacional. Na Marinha nós temos um campo bastante vasto de atuação psicólogo, isso é importante.
porque a atuação nossa nos torna formadores e com uma formação bastante diversificada em áreas diferentes. Tive a oportunidade de me especializar na área de aviação, por isso tenho trabalhado muito com aeronáutica, e agora também um pouquinho mais na área de, espero que saia um dia, a psicologia polar também, que é a psicologia que trata de assuntos antárticos. Mas eu vou falar um pouquinho do SSPM, do trabalho na área de psicologia organizacional, o trabalho que nós fazemos na área de psicologia de aviação, junto aos mergulhadores e junto ao grupo que vai para a Estação Antártica Comandante Ferraz, o grupo que nós selecionamos e trabalhamos juntos. Antes eu vou falar um pouquinho do que é a Marinha, para vocês entenderem um pouquinho de como nós funcionamos. Então, um filminho pequeno e vai falar um pouquinho do que é a Marinha para vocês. Aqui uma reclamação. Nós aqui da mesa não vemos, né? Ah, está faltando som, hein? Acho que já deu para ter uma visão da complexidade do trabalho, as atividades são bastante variadas. Como nós podemos ver aqui no submarino, o indivíduo trabalha num ambiente que é bastante fechado. Muita gente pensa, submarino tem janelinha, não, não tem não. A pessoa trabalha em ambiente sem conseguir ver nada do que acontece fora e não tem aquela ideia daqueles filmes antigos que nós vimos, né? De submarino, que tem aquele janelão, que lá embaixo da água se vê tudo. Não, o ambiente é fechado, são máquinas, equipamentos, muitos tubos, muitos canais e muito equipamento para se operar com uma complexidade bastante grande. Não só nesse, mas em outros também. Pode projetar o seguinte, o ambiente interno, vocês veem como é que é? É onde o indivíduo atua. Nós temos que entender bastante esse ambiente. Então, para entendermos esse ambiente, é importante que o psicólogo também participe de lá, que ele vá no submarino, que ele veja como é que se trabalha nas pessoas. Então, mandamos pessoas, psicólogos nossos embarcam em submarinos também, para conhecer o ambiente e conhecer o campo de trabalho do profissional. Vocês podem ver aqui na aviação, por exemplo, um exemplo do que é usar um equipamento de visão noturna. Esse equipamento, ele produz um tipo de visão à noite diferente, a pessoa enxerga preto e verde apenas e muitas vezes perde a noção de profundidade. Isso exige com que o indivíduo tenha um preparo para se adaptar ao equipamento. E esse preparo não é apenas fisiológico, é também psicológico. Então, o psicólogo tem que atuar junto na formação da pessoa que atua junto a essa visão noturna para desenvolver melhor a pessoa para essa atividade. É uma atividade complexa, e exige a adaptação do homem. E em tudo que exige essa complexidade, aí entra o trabalho do psicólogo. Seguinte, o ambiente aqui, antigamente era assim, bastante simples de se operar, uma cabine de cockpit de aeronave. Agora vocês estão vendo a quantidade de equipamentos. Então, para entender disso tudo aqui, para entender desse ambiente bastante complexo, que exige decisões rápidas, algumas ações que dependam da pessoa em uma fração de segundos,
ter que decidir e tomar uma linha de ação, conhecendo todo o ambiente. Vocês estão vendo o ambiente onde o homem trabalha, bastante complexo, que pode gerar principalmente acidente. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do tipo de dificuldade que isso pode realmente ocasionar. Aqui, por exemplo, o ambiente de um porta-avião. Hoje nós temos o São Paulo. Eu tive a oportunidade de, no início da minha trajetória na Marinha, servir no porta-avião também, como um maquinista. Chamavam lá de psicólogo das máquinas, né? Porque eu trabalhei como maquinista e trabalhei essencialmente uma função de oficial de marinha. Exerci bastante a atividade de navio, conheço bem o campo de como é trabalhar no navio, e isso me deu suporte para trabalhar bem com a psicologia hoje. Então, posso dizer que eu aprendi um pouco do que é ser um marinheiro trabalhando no navio e depois trabalhar escolhendo pessoas, treinando pessoas e fazendo pesquisa com pessoas na marinha. Mas o ambiente, como eu falei aqui, é bastante complexo. Esse aqui é um ambiente de um, a gente chama de centro de operações de combate, de uma fragata. Vocês têm ideia aqui, muitas vezes a luminosidade é bastante complexa, a pessoa trabalha em ambiente escuro. E o que nós temos que ver é a adaptação do homem a essa atividade. Mas isso pode ocasionar várias coisas. Dentre elas, como eu falei, um acidente. Eu vou mostrar para vocês aqui agora essa dificuldade. Vamos ver esse pequeno filmete. Anterior, por favor. Não, acho que tem que dar um... Vamos lá. Pega. Acidão, isso. Aí tem som também, vê se dá para aumentar o som. Só aumentar o som. Que a situação não é tão simples. O pessoal que trabalha com aviação sabe disso. O falha humana muitas vezes acontece, a operação do equipamento é bastante complexa e isso gera risco de vida. Eu vou mostrar mais um para vocês entenderem um pouquinho mais a complexidade. Não tem som. Também num porta-avião, um voo noturno, nós fazemos várias operações noturnas, e aí aparentemente tranquilo, um ambiente calmo, um avião se desequipando, ele segura ali a catapulta, lança e o aparelho de parada segura, mas existem situações que não são previstas. Um avião se aproxima, vai pousando, e aí o acidente. Então, nós vemos que situações assim, nós procuramos aprender, principalmente porque envolve esse tipo de situação, nós temos que saber e entender cada vez mais a complexidade do homem nesse meio para prevenir que coisas assim não aconteçam. Aí que entra o trabalho do psicólogo. É aí que eu diria que é importante a nossa atuação. Mas, será que nós podemos diminuir a probabilidade de ocorrência de acidentes como esse? O trabalho nosso ajuda muito. E eu creio que temos tido uma atuação bastante grande junto à Marinha, junto aos setores da aviação, que tem dado muita importância ao trabalho do psicólogo.
E por causa dessa importância aplicada ao nosso trabalho, nós temos feito trabalho junto com a Força Aeronaval, junto com os grupos que vão para a Estação Antártica, junto com as atividades que envolvem risco. Recentemente, eu convidei a Diva, participou aqui com a gente de um evento que nós fizemos agora, em final de julho, sobre atividades de risco. E aí o Exército participou, a Aeronáutica também nos brindou com uma palestra brilhante lá, e nós, integrados, discutimos a questão do risco. Vocês estão vendo como é que realmente acontece nas nossas atividades lá. Mas aí é que entra o serviço de seleção. Nós temos aí 53 anos de psicologia na Marinha, atuando em vários campos, essencialmente em a parte de seleção, de pesquisa em recursos humanos. O psicólogo trabalha junto com as áreas de aviação, mergulho, indo até esses lugares, procurando conhecer como se faz o trabalho lá. A seguinte, a nossa missão aqui, né? Hoje, antigamente era selecionar e classificar pessoas. Nós estendemos nossa missão. A missão nossa hoje pega essa outra parte, contribuir para a valorização e capacitação dos recursos humanos da Marinha, visando a preparação e aplicação do poder naval. Então, valorizar e capacitar pessoas é a nossa atribuição principal. Isso que eu estou fazendo aqui faz parte da nossa missão. Nós estamos aqui contribuindo para o desenvolvimento dessa missão. Seja treinando pessoas, ensinando pessoas, trabalho em São Pedro da Aldeia, ensinando pessoas a ensinar, sim, faz parte do psicólogo fazer isso, porque uma má aprendizagem de voo pode gerar um acidente. Então, nós temos que ensinar o instrutor a ensinar. Ele tem que desenvolver melhor qualidade do ensino, e aí que entra a nossa formação. A nossa área de trabalho está aqui cercada com um diretor, um vice-diretor, um conselho técnico, o departamento de psicologia, eu diria que está aqui, ó, e aqui que eu coordeno todas as atividades junto com minha equipe, que hoje está aqui presente. O departamento se divide em áreas, uma divisão aqui que cuida da parte de planejamento dos nossos exames. Nós procuramos fazer tudo com um ano de antecedência, sabendo exatamente quem vai viajar para onde, o que vai fazer, tudo com um ano de antecedência. Temos uma seção aqui que coordena os processos seletivos que nós realizamos. Aqui nós formamos tecnicamente as pessoas que entram no serviço de seleção. Todo psicólogo, mesmo entrando lá, recebe pelo menos um mês a dois meses só de treinamento no que vai fazer antes de começar a trabalhar. Uma seção de apoio técnico. Aqui uma divisão de pesquisa. Isso aqui é muito importante, porque nós procuramos validar os processos que realizamos, então é importante para a gente não apenas empregar instrumentos, mas possibilitar o estudo e pesquisa para dizer que o que nós utilizamos tem algum fundamento com a realidade ou a prática do trabalho. E aí que entra a sessão de validação, um técnico trabalhando especificamente para validar exames. Há uma sessão de técnicas em que se estudam técnicas, testes, provas situacionais e técnicas diferentes, inclusive com construção de técnicas aqui, especificamente aplicadas à Marinha, que pensamos agora em apresentar também ao Conselho Federal, por serem técnicas construídas com toda a metodologia científica exigida para a construção, uma sessão de análise de trabalho que é a base para a construção de qualquer atividade que nós realizamos ou seleção que nós viemos a fazer. Aqui uma divisão de acompanhamento. Essa divisão as pessoas não ficam, geralmente lá elas saem e vão para o campo. É lá que elas vão buscar dados que vão alimentar a pesquisa. Formação de pessoal, uma seção de atividades de risco, então trabalhamos risco e missões especiais. Uma divisão de avaliação importantíssima, que é que integra todos os resultados dos nossos exames, aqui dividido em uma seção de avaliação e uma seção de aptidões específicas. Nós procuramos dar atenção, essencialmente, às regras básicas da formação de concursos, então procuramos balizar nossa atividade aqui, ó, nas bases do exame psicológico, no artigo 37, né, da Constituição Federal, diz que os cargos, empregos e funções públicas são acessíveis aos brasileiros que preenchem os requisitos estabelecidos, e essa lei aqui é a lei que regulamenta o serviço militar, e por isso nós apresentamos ela em todos os concursos como base da regulamentação do trabalho do psicólogo. Nossos exames psicológicos são vários e para várias comissões, algumas delas de bastante risco. Eu vou mostrar rapidamente as missões aqui que nós fazemos. A primeira é a Comissão Antártica. Vocês estão vendo aqui o ambiente
bastante longe, né? As pessoas passam um ano na estação e um grupo de 10 pessoas toma conta da estação. E nesse ano nós preparamos para no verão recebermos os pesquisadores do INPE, da Unicamp, da USP, que vão fazer lá as suas pesquisas. A Marinha mantém a estação já há cerca de 24 anos. E a estação é bastante importante como um pedaço do Brasil no outro lado, né? E nós procuramos manter. Para conhecer o profissional, nós fazemos aí um perfil, e esse perfil é bastante exaustivamente detalhado, pode ver aqui também. Então, vocês estão vendo aqui que a forma como o indivíduo vai atuar nesse ambiente exige a escolha de pessoas preparadas, que tenham condições de, naquele ano, suportar situações não só do frio, mas do isolamento familiar e da comunicação com as pessoas. Então, não é qualquer pessoa que se adapta a um ambiente, principalmente distante da família, e com um avião que passa só de 3 em 3 meses para trazer as pessoas de lá. Então, na Marinha, nós procuramos escolher bem aquelas pessoas, nos integramos bastante ao processo, fazemos não só a seleção, fazemos a integração desse grupo, participamos de um treinamento pré-antártico que ocorre na Ilha da Marambaia, e é aí que nós procuramos conhecer profundamente a atividade. Não só assim, mas pesquisando em loco também. Vamos até a estação, psicólogos nossos já foram lá, vários psicólogos, eu deveria estar indo lá agora em novembro para fazer um trabalho e uma pesquisa que eu desenvolvi lá no Serviço de Seleção sobre perfil de grupo, integração de grupo, apresentando uma técnica que auxilia o chefe a trabalhar melhor com a equipe como um time de trabalho autodirigido. Então, vou passar um mês lá em novembro agora, fazendo um trabalho assim. O ambiente é bonito, né? Realmente é bonito. Eu não vou mostrar aqui os pinguins, as focas, e é o mais bonito. Também aqui a ONU, nós encaminhamos um contingente agora de 300 militares para observadores da ONU, agora no Haiti, mas já temos operações da ONU em vários países, e onde tem guerra é onde nós encaminhamos o nosso pessoal, não para fazer guerra, e sim para promover a paz. E isso exige, requer do profissional habilidades, habilidades que não são a do guerreiro, não são a do militar que está ali para atirar, ao contrário, ele tem que promover a paz. Ele é um observador da ONU, ele atua junto a um órgão internacional. Então, como requer elementos específicos, nós temos que escolher esse profissional no campo que nós temos para que ele tenha sucesso nessa atividade. Geralmente ele fica isolado, fica em barraca, acampa e está sujeito a sofrer tiro e explodir bomba perto dele, explodir granada. E os riscos são grandes da atividade, mas todos são voluntários, isso é importante dizer, né? Os outros exames nossos são exames também complexos, nós temos exame para aviação, e a aviação nossa agora está com a aviação caça, foi incrementada com as aeronaves supersônicas A4, os A4 Skyhawk estão em São Pedro da Aldeia, são 23 aviões, e para a gente a gama foi muito grande. Mergulho é outra atividade muito complexa, mergulho autônomo, mergulho profundo, mergulho hiperbárico, onde eu comecei a trabalhar com psicologia. Fiz lá uma pesquisa com um mergulhador profundo, então, aqui um outro campo de trabalho nosso. Assim como esse, o mergulho de combate, mergulho ofensivo, aquele mergulho que a pessoa tem que dominar técnicas de explosivo, além de conhecer todas as técnicas e habilidades de mergulho. Acho que a melhor forma de entender isso aqui é entender como é que é o Rambo, né? Aquele indivíduo que, se sobrevive a várias situações, ele tem aqui um curso de Rambo no mergulho de combate. Os submarinos é outra atuação complexa nossa, a escolha de profissionais que se adaptem àquele ambiente. Nós tivemos já estudos, e vários estudos de psicólogos contribuíram para melhorar a procura dos profissionais por essa atividade. Submarino é uma atividade bastante complexa, aparentemente simples, né? Ficar dentro de um local assim, mas um local bastante confinado. Bom, agora eu vou citar para vocês alguma coisa da legislação nossa, principalmente envolvendo concursos, do que nós utilizamos na Marinha para escolher melhor essas pessoas. Nós procuramos seguir regras definidas pelo Conselho Federal de Psicologia,
procuramos integrar essas regras ao código de ética e, por isso, funcionamos bem com a nossa seleção. Estamos aí, por ano, aproximadamente com 5 mil ou um pouco mais candidatos ano, e entrando, ingressando, fazendo exame psicológico, mas o psicólogo, como eu falei, não trabalha unicamente com essa atividade, são várias atividades diferentes e ao mesmo tempo. E muitas vezes me deixa lá sem ter muita opção para onde mandar alguém. Então, seguinte, a legislação nossa interna é grande, nós temos várias leis, né? São leis, algumas fora da Marinha, outras são portarias e documentos de ordem interna na Marinha, são vários, né? E isso é que baliza a fundamentação do nosso trabalho, sempre nos integrando bem a uma legislação maior, seja ela uma Constituição, seja ela uma resolução do Conselho Federal de Psicologia, mas as nossas legislações internas são todas balizadas nessas outras legislações maiores. Procuramos seguir aqui regras internacionais também, isso para a gente é muito importante, toda atividade nossa requer padronização, requer uma organização interna aqui de acordo com a International Test Commission, então procuramos aqui manter essas regras em que o psicólogo atua de forma ética e profissional, assegura que a sua competência para a utilização de testes, assumir a responsabilidade pela utilização de testes, garantir que os testes se encontram com segurança, nós temos um paiol, guardamos todo esse material bem isolado das pessoas, assegurar a confidencialidade nos resultados dos testes, os testes não são divulgados para todo mundo, as técnicas são de uso exclusivo do psicólogo na Marinha. Ainda sobre a utilização adequada, seguindo essas regras, nós temos várias ações internas lá, como ponderar a pertinência da utilização de testes numa situação de avaliação, selecionar testes tecnicamente válidos e adequadamente para cada situação. Para isso, a divisão de pesquisa atua selecionando e escolhendo testes que sejam adequados, levar em consideração as disposições em matéria de imparcialidade na utilização de testes. Todos têm que ler uma instrução padronizada, utiliza essa instrução padronizada para evitar o viés e a distorção do aplicador, aplicar os testes adequadamente, corrigir, analisar os resultados do teste com rigor. A gente evita, inclusive, o erro que o indivíduo pode cometer quando corrige um instrumento. Para isso, temos uma correção informatizada. Em alguns casos, lógico que testes projetivos não se tem correção informatizada. Aí tem que ter três pessoas avaliando o mesmo instrumento, com um rigor científico para evitar determinadas distorções. Comunicar os resultados de forma clara e rigorosa, rever a adequação do teste e a respectiva utilização. Então, o uso do teste lá é um uso bastante criterioso, seja na construção ou na utilização e emprego dele pelo profissional, que recebe treinamento para isso. Bom, aqui nós temos a regulamentação do Conselho, procuramos seguir aqui, que em nosso caso, procuramos entender o teste como sendo uma avaliação bastante objetiva e não aquele procedimento subjetivo, como muita gente fala, né? O teste tem uma fundamentação com construção, com pesquisa, com estudo, que torna para a gente uma ferramenta bastante objetiva, né? E científica de uso interno na Marinha. Ok. Seguinte. Outra coisa que nós procuramos nos preocupar nos nossos exames, nas nossas avaliações, é com relação ao edital. Então, aqui na resolução do Conselho, nós vemos que o edital diz assim, deve conter informações em linguagem compreensível ao leigo, sobre a avaliação psicológica, a ser realizada com critérios de avaliação relacionados com os aspectos psicológicos considerados compatíveis com o desempenho no cargo. E o edital, para a gente, pode passar a seguinte, ele procura levar em conta exatamente esses elementos. Pode projetar o seguinte, aqui é uma forma do que contém o nosso edital. O edital de um concurso é bastante detalhado e claro para o profissional conhecer bem o que é feito e aí desmistificar um pouco aquilo que muita gente tem. Bom, o que é o exame psicológico? Será que estão me deixando, vão me avaliar para ser louco? Não, não é isso, não. O que vão avaliar são elementos pertinentes à atividade em que a pessoa está buscando, com uma fundamentação teórica bastante clara daquilo que se quer. Por isso, nós colocamos no edital esse monte de coisas aqui, ó. Contém uma descrição detalhada das informativas sobre o exame, a finalidade do exame psicológico, o modelo em que se baseia,
nós construímos, os requisitos que são utilizados para o exame, como é que ocorre uma avaliação dos aspectos intelectivos e personológicos, a conjugação dos aspectos de personalidade e dos aspectos intelectivos já é bem trabalhado e estudado. Um modelo estatístico empregado, nós procuramos trabalhar com equações de regressão. Por que a equação de regressão? Porque nos permite estudar dados de desempenho e, com dados de desempenho, dizer se o nosso teste atinge o resultado que nós queremos. Então, é fruto de pesquisa. Preciso coletar o dado no meio, validar o resultado e dizer que funciona. Senão, é apenas aplicar o instrumento. Mas também temos para aqueles seleções novas a utilização de somatórios de nota Z ou alguns resultados transformados, mas não usamos muito tabelas de manual, porque elas não se prestam à nossa população. O nosso resultado é visto a partir da nossa população específica e comparativamente com os resultados de desempenho. Então, só voltar um pouquinho só ainda. Aqui, como psicólogos são designados para o exame também, e como é que o resultado é emitido, o resultado aprovado, não aprovado, ou as categorias que nós usamos para estudar o resultado final. É possível ainda fazer uma entrevista de apresentação de resultados para os candidatos que forem reprovados no exame. Ele tem aí uma entrevista em que o psicólogo, junto a ele, apresenta o que aconteceu no exame, ou fundamenta ele os dados necessários do que ocorreu no exame. Essa fundamentação da entrevista, ela visa basicamente prestar o esclarecimento técnico, não afetando o resultado final, nem servindo como fonte de informação complementar, mas ela é realizada no SSPM por um psicólogo, e isso para qualquer exame. Então, nós temos não só concursos, nós temos vários exames internos. Vocês puderam ver aqui submarino, aviação, são expectativas de carreira que o profissional tem dentro da Marinha, e para isso implica um conhecimento bastante grande daquilo que ele vai fazer e como é que nós vamos utilizar isso no nosso exame. Outro item da resolução aqui que fala sobre sigilo, o sigilo sobre os resultados obtidos na avaliação psicológica deverá ser mantido pelo psicólogo na forma prevista no Código de Ética. Então, procuramos seguir regras estritamente claras do Código de Ética na apresentação dos resultados às pessoas, e será facultado ao candidato, somente a esse, conhecer a avaliação por meio da entrevista devolutiva. É isso que nós procuramos seguir quando fazemos a entrevista de apresentação de resultados. Agora, novamente, um candidato, mesmo assim, não se sentir ainda suficientemente completo com as informações, existe o recurso, que é a seguinte, que eu vou mostrar, que é fundamentada nessa resolução do Conselho. Diz, na hipótese de recurso, a instância competente, o candidato poderá ser assessorado ou representado por psicólogo, que vai fundamentar o pedido, mas aqui nós procuramos fundamentar o recurso. Então, no nosso exame, nós fazemos um recurso. Pode passar a seguinte. O recurso, ele é colocado nessas bases aqui. Diz o seguinte. O candidato não aprovado, ele pode requerer também à Diretoria de Ensino da Marinha, o órgão superior ao nosso, em até 3 dias úteis após a realização da entrevista, um recurso administrativo. Nesse caso, será designada a comissão composta por oficiais do SSPM, uma banca de 3, eu coordeno geralmente, com a atribuição de reavaliar o exame psicológico do candidato, não consistindo nisso numa outra aplicação, mas uma avaliação completa daquilo que ele faz, do que ele fez com uma banca de profissionais com muito mais experiência. Ok? Outro elemento importante no nosso exame é a questão da validade temporal. Nós fizemos uma consulta ao Conselho, validade temporal é a temporalidade que tem o exame, nossos exames são anuais, e para isso nós avaliamos internamente todas as atividades que exigiam um tipo de exame que fosse com mais antecedência. Então, a validade temporal foi um caminho proposto pelo Conselho Federal. Diz aí, o resultado do exame psicológico terá validade máxima de 1 ano. E o Conselho Federal ratificou isso com a gente, uma consulta que nós fizemos a eles, definindo o prazo de validade como um prazo importante para que atendesse às nossas necessidades.
Eu vou procurar aqui citar rapidamente alguma coisa sobre a nossa atividade. Pode projetar? Ok. Citando para vocês aqui um pouco da nossa dinâmica da seleção. Aqui a nossa dinâmica, pode projetá-la inteira, por favor? A nossa dinâmica vai ser onde eu vou fechar. Então, aqui nós fazemos aqui uma análise de trabalho. É aqui que fundamenta a nossa atividade. Coletamos atributos importantes para a escolha dos profissionais. Desenvolvemos técnicas de exame psicológico e trabalhamos aqui os preditores, junto com esses padrões estatísticos necessários para definir quais são os níveis de corte que nós vamos empregar. Aí definimos, sim, o que nós chamamos de um planejamento técnico. Aqui é que nós definimos as estratégias e técnicas que vamos utilizar no nosso exame. Trabalhamos com informações de recrutamento, de vagas, que são definidas externamente. Procedemos com a avaliação psicológica, mas o exame não morre aqui. Aí é que é o grande esforço que eu procuro conscientizar e manter sempre, não só eu, mas todos no serviço de seleção, é que não basta apenas fazer o exame e ficar por aí. Temos que buscar dados no meio, constituir um banco de dados necessários à pesquisa. Então, desde 63, nós temos microfilmes de todas as atividades que nós realizamos lá, de todos os testes e técnicas que nos permitem fazer pesquisa. E aí que entra o grande dado. Desde 63 que nós guardamos informação. E essas informações que constituem um grande banco de dados e que vão alimentar os estudos de validação de resultados. E com base neles é que nós reformulamos os nossos planejamentos técnicos e os padrões estatísticos que são empregados nos nossos exames. Então, inserimos dados de desempenho. Para isso, procuramos atuar junto ao profissional para conhecer o que que o profissional faz, coletar esses dados de desempenho que vão fazer parte dos nossos principais resultados e instrumentos aqui de exame. Como eu falei para vocês, nosso trabalho não para por aí, nós fazemos várias atividades hoje. Atuamos junto a vistorias de aviação, temos equipe hoje indo a treinamento pré-arquipélago. Agostinho está aí lá. Pode levantar, Agostinho. Levantar é importante. Agostinho está aí fazendo um trabalho junto ao arquipélago São Pedro de São Paulo, vai fazer um trabalho de integração lá. O Gonçalves está aqui do lado, faz um trabalho ligado à aviação também. E temos outras três psicólogas, quatro, né? Está aqui. Vou pedir para levantar também da divisão de avaliação, né? Estão prestigiando a minha palestra aqui. Para mim, é importante, mais do que tudo, ter uma equipe boa. E aí eu me orgulho de ter uma equipe boa no serviço de seleção e é com ela que eu conto para fazer um bom trabalho. Muito obrigado, gente. Bem, dando continuidade então à mesa, eu convido então a tenente Soraya Dantas Portelinha, e gostaria só de chamar a atenção que nós tivemos um problema técnico, a Soraya não conseguiu trazer, então, o recurso auxiliar do Data Show, mas acho que vai ser compensado pela experiência que ela vai nos trazer, certamente. Boa tarde. Tem como eles repassarem da Marinha? Eu vou pegar emprestado até algumas fotos, algumas figuras da Marinha, porque o trabalho se assemelha muito. Então, não é por acaso realmente que nós estamos aqui trabalhando e falando sobre psicologia no âmbito das Forças Armadas, mas eu, enquanto responsável pela seleção da aviação do Exército, e em virtude disso conheço a Major Neide, já trabalhei bastante com o Comandante Santos, os três trabalham com esse enfoque dentro da aviação. O Exército trabalha com a asa rotativa, com os helicópteros, enquanto a Marinha já possui asa fixa, trabalha com os aviões, e a Aeronáutica, o foco principal é exatamente a atividade dos aeronavegantes. Então, vou começar um pouquinho, espero que a atividade seja, embora não esteja, né, visualmente possibilitando a todos vislumbrar a organização do Exército,
né, visto que a gente é incipiente ainda, e eu suplico nesse momento até a todos que estão aqui, por favor, o Exército precisa de psicólogos. Nós começamos, a Marinha e a Aeronáutica começaram em 81, 82. Eu sou da primeira turma de psicologia militar, então eu iniciei em 1997. Esse ínterim, esse vácuo existente, ele é significativo. Para isso, a Aeronáutica e a Marinha foram extremamente fundamentais como auxílio para nós abrirmos caminho dentro da instituição. Porque o Exército possuía psicólogos civis, estagiários, a Cristina participou lá no Centro de Estudos Pessoal, a organização militar a qual eu pertenço, a qual eu sirvo, porém, na atividade militar, nós não tínhamos psicólogos. E isso faz diferença na medida em que algumas atividades peculiares e particulares do exercício militar, na atividade militar, nós pertencemos a organizações cuja hierarquia ainda é um patamar forte. Como qualquer empresa, existem suas estruturas organizacionais, porém, tem os pilares da hierarquia e da disciplina. Isso implica numa subordinação setorial, né, os departamentos, como foram mencionados, as diretorias às quais nós estamos subordinados, e nós temos que prestar, às vezes, contas, estamos subordinados da determinação para realizar qualquer atividade por esses órgãos. Então, com isso, às vezes, nós pleiteamos, nós pedimos, nós estudamos, investimos, mas por determinações de escalões superiores, e no caso do Exército, generais, almirantes e brigadeiros, nós dependemos de uma autorização dessas autoridades para que sejam realizadas atividades, principalmente da psicologia. Então, essa súplica, essa conclamação que eu faço, é que o Exército ele está de portas abertas, embora seja recente, o concurso pode ser realizado até os 37 anos de idade, né, para um oficial de carreira, ou para oficial temporário também. Ele fica no máximo 8 anos, mas realizando as atividades inerentes à profissão, né, de psicólogo. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre como começou a psicologia no Exército. Desde o fim da Segunda Guerra Mundial, nós já estudávamos o Exército, principalmente com a aplicação dos testes dos instrumentos psicológicos. Ele já estudava o que seria importante, qual era o grau de importância de avaliar o militar na sua atividade fim, que é a sua atividade combatente, sua atividade operacional. Com isso, nós tínhamos um curso chamado Curso de Classificação de Pessoal, CCP, que funcionava no Forte do Leme, Forte Duque de Caxias. Estou voltando muito ao passado, né, Cristina? No Forte Duque de Caxias, e que hoje se chama Centro de Estudos de Pessoal. As pessoas confundem, às vezes, um pouquinho, mas ali na Princesa Isabel, virando à esquerda, na Avenida Atlântica, ao término tem o Forte de Copacabana. Desculpem, à direita. À esquerda fica o Forte do Leme, onde tem uma bandeira hasteada, né? Porque às vezes há uma certa confusão da localização exata do forte. Então, esse antigo CCP, ele foi transformado quando o CEP foi denominado em 24 de abril de 1965, Centro de Estudos Pessoal. Ele passou a ser denominado curso de psicotécnica militar, formando profissionais, e no caso militares, nós não tínhamos psicólogos, né, visto que esses profissionais, inclusive, recebiam uma certificação do conselho, eram habilitados a atuar na área de psicologia, e eles faziam um curso de 10 meses a 12 meses, a um ano, e eram habilitados a atuar na área de intervenção pedagógica, psicopedagógica, no caso, numa instituição de ensino, ou fazendo uma seleção de pessoal. Posteriormente, nós começamos a ter estagiárias,
a Cristina sabe muito bem disso, que vieram a enfatizar a importância da psicologia no Exército. Essa importância se deu, e hoje nós ratificamos muito isso, e eu vou pedir aí, comandante Santos, eu vou pedir se o pessoal pode passar o vídeo da Marinha, por favor. Dos observadores e da seleção. É só botar o do observador da ONU. Raquel, acho que está aí, pode selecionar. Da ONU. E da aviação também. Só depois da aviação, porque eu falo do jeito. São aqueles slides da observador da ONU e aviação. As atividades realizadas no Centro de Estudos Pessoal, no CEP, elas se baseiam principalmente na seleção psicológica. Porque é o único instituto dentro do Exército Brasileiro que realiza as atividades de avaliação psicológica. Todo o processo seletivo de todos os cursos, e aí o Exército, ele possui mais de 300 mil integrantes. Então, todos os cursos operacionais, logísticos, são realizados na instituição onde eu trabalho. Eu pedi que fosse passado esse slide, principalmente porque é uma preocupação premente da instituição da Força Terrestre, do Exército. Nós agora, eu estou voltando há 2 semanas de Caçapava, onde nós fizemos uma seleção para os integrantes do Haiti, o contingente que irá formar, né, que já está lá um contingente de Brasília, e nós teremos um contingente agora formado por São Paulo. São 280 militares, que ficarão durante no mínimo 6 meses no Haiti. Além disso, nós trabalhamos também com a força de paz, militar de paz, representando a nossa nação, representando o nosso país no exterior. E isso é um pedido da ONU, visto a credibilidade que o Exército, que a Marinha Aeronáutica conseguiram constituir lá fora nessas missões de paz. Então, nós enviamos, já estamos no 13º contingente enviado para o Timor-Leste. Inicialmente, nós enfrentamos muitas dificuldades. E aí, a seleção psicológica, a preparação psicológica, o acompanhamento em loco do trabalho, também, nós tivemos psicólogos já que estiveram presentes no Timor-Leste, eles começaram a ser olhados com muita seriedade pelos nossos órgãos competentes. Por isso é que eu falei anteriormente que a gente depende, como toda empresa, de um presidente. E, no caso, nós temos generais nas Forças Armadas, né? Brigadeiros, almirantes, na Polícia Militar, que também tem representantes aqui, os coronéis, não esqueci não, Pedro, os coronéis. Então, nós precisamos, realmente, que eles estejam coadunando com o nosso pensamento. E a briga do psicólogo, porque, literalmente, às vezes, uma labuta, é de mostrar a importância do nosso trabalho. Essa importância, às vezes, infelizmente, ela acontece, como alguns devem se lembrar aqui, houve um acidente, o único acidente que nós tivemos, infelizmente, nessa participação na missão de paz, uma explosão em Bali, em 2002, onde um sargento do Exército, ele estava sediado no Rio Grande do Sul, ele veio a falecer. Numa explosão dentro de uma boate, era uma atividade externa, eles estavam numa atividade de lazer. Mas nesse momento eles se lembraram da psicologia. E acabou-se ratificando, certificando a importância cada vez maior do acompanhamento psicológico, da presença da psicologia dentro do âmbito de qualquer seleção, principalmente quando elas são feitas com atividades de risco e atividades operacionais, atividades combatentes. Então, eu pedi que fosse mostrado esse slide, porque a nossa presença, ela é maciça. Às vezes, ela não aparece, né? Somente os jornais, eles enfocam que o presidente esteve presente, os boinas azuis, como são chamados, né? A nossa tropa, os capacetes da ONU, receber uma visita de comitiva presidencial, mas nós não temos ideia da participação desses militares, da rotina, do cotidiano desses militares. E, hoje em dia, o nosso objetivo é que o psicólogo esteja, durante uma missão de 6 meses, atuando junto à tropa.
nos seus problemas diários, né, nas suas atividades diárias, porque é um período onde eles ficam em ambiente hostil, num ambiente inócuo, e ausentes da família, ausentes dos problemas familiares, e o médico, a gente até brinca, que o médico e o dentista, eles acabam virando psicólogo. Aquela dor de dente, onde eles às vezes falam assim, ah, eu tô com uma dor de dente, mas na verdade é para falar de um problema de relacionamento interpessoal, um problema que ele tem com o superior ou com o subordinado, a não adequação, a não adaptação ao ambiente. Então, o psicólogo hoje, ele já está sendo visto dentro do exército como uma figura imprescindível a essas missões. Pode passar, por favor, a da aviação? Bem, no exército, nós realizamos, é uma atividade, quando nós falamos exército brasileiro, já se diz força terrestre, nós estamos presentes em todos os âmbitos do país, né? Em todo o recôncavo, em todo pedacinho do país, principalmente nas cercanias do Rio Grande do Sul e na defesa da Amazônia, que é a preocupação atual, nós estamos presentes com uma tropa, com um pelotão, com um destacamento operacional. Com isso, nós realizamos algumas seleções psicológicas. Para a aviação, nós temos a seleção para o curso de pilotos da aviação. E, infelizmente, também foi noticiado em 13 anos, 14 anos de aviação no Exército, nós nunca tínhamos tido nenhum acidente. Nosso índice era zero. E em maio do presente ano, e junho também, se eu não me engano, junho, julho do presente ano, nós tivemos dois acidentes fatais, né? Um sediado em Resende, na AMAN, numa instrução, e o outro que ocorreu no Rio Grande do Sul, numa atividade também de demonstração. Que acho que as pessoas que estão presentes aqui devem ter acompanhado, que foi noticiado, principalmente de Resende. O que aconteceu? E aí o pessoal pergunta, mas e a seleção psicológica, o acompanhamento? O acompanhamento na aviação, ele é constante, ele é diário, principalmente porque nós temos psicólogos nesse estabelecimento de ensino que é o CIAVEX, Centro de Instrução de Aviação do Exército, sediado em Taubaté, São Paulo. E nós fazemos um trabalho de seleção, onde, depois eu vou até falar do processo seletivo, mas esse trabalho de seleção, nós elaboramos uns laudos sobre cada piloto, né, cada aluno piloto que vai ser formado ao término do ano. E a psicóloga, ela chama o aluno e ela faz uma devolução a ele sobre esse laudo e o acompanha durante os voos, durante as instruções, né, os instrutores que vão ser os padrinhos de voo desse candidato, desse aluno posteriormente. Então, nós temos uma atividade de psicologia muito enfática. Se o aluno tiver algum problema, dentro do nosso código de ética também, do sigilo, ele tem uma localização onde procurar, um ambiente próprio onde procurar, sem interferir na dinâmica militar, porque aí não passa pelo âmbito do comandante, para no fim da avaliação dele, isso vira prejudicá-lo. Então, na aviação, nós temos o curso de pilotos, o curso de gerentes e o curso de sargentos da aviação. Nós temos também, na Brigada Paraquedista, que é situada aqui no Rio de Janeiro, na Vila Militar, nós temos os cursos de precursor paraquedista, nós temos seleção para o DOMPSA, que é o dobragem e manutenção de paraquedas. Então, vocês imaginem, aquele paraquedas que eles levam aqui, ele é dobrado, ele é enorme, maior do que essa sala, o tamanho dessa sala, e ele é dobrado em partículas. Então, quando nós vamos realizar a seleção psicológica para essas pessoas que estão pleiteando o curso, óbvio que os testes, eles têm que ser muito específicos, até vislumbrando a motricidade fina dessa pessoa, o grau de psicomotricidade, porque eles têm que pegar um equipamento enorme e transformá-lo desse tamaninho.
para que quando ele seja aberto, acionado pelo paraquedista, ele consiga abrir e pousar na zona-alvo estipulada. Senão é um acidente fatal. Senão, infelizmente, é uma vida, é um recurso humano que nós temos ali, que foi investido e que nós perdemos. Temos o curso também de ações de comandos, que é uma atividade de risco, de forças especiais. Temos cursos para inteligência do Exército, um curso que também engloba, como ele é sediado em Brasília, ele engloba, nós recebemos também as Forças Armadas, da Marinha, Aeronáutica, recebemos Polícia, Corpo de Bombeiros. Temos para os cursos de montanha, né, o grau de um grau mais avançado para o montanhismo militar. E agora, com uma determinação de há cerca de três meses atrás, uma determinação maior do nosso general 4 estrelas, todos os integrantes, todos que vieram a integrar o Exército, eles serão submetidos à avaliação psicológica. Todos. Isso não existia, é algo recente. Relembro que a psicologia militar já começou um certo tempo no Exército, mas no âmbito do psicólogo estar fardado, remete a 1997, então para nós é uma grande conquista isso. Consequentemente, o volume de trabalho foi acelerado, ele foi quadruplicado, né, para o efetivo que nós temos. E todos os integrantes, tanto os sargentos quanto os oficiais, eles serão submetidos a essa avaliação psicológica. Bom, um pouquinho do processo psicológico. Não difere muito do que foi mencionado anteriormente. Nós temos a seleção psicológica, onde o recrutamento ele é realizado pelo envio do requerimento que o militar intenciona o curso, ele envia o seu requerimento para um órgão gerencial em Brasília. E nós já recebemos o candidato pronto. Ou seja, ele tem o mínimo estipulado, 2 anos de tropa, ou que seja, estipulado para tal finalidade do curso. E nós, solicitado pelo estabelecimento de ensino ou por algum órgão setorial do Exército, nos deslocamos até as cidades e realizamos essas seleções. Difere um pouquinho, nesse caso, da Aeronáutica, que tem um instituto sediado aqui no Rio, e da Marinha também, onde os candidatos vêm para o Rio. Nós, a equipe, que nos deslocamos para esses locais. Né? Não tem muito, não, Major Denise. Mas nós nos deslocamos, na verdade, também, né? Mas nós sempre temos que fazer isso. Por isso é que eu peço de novo, a terceira vez, vou ficar chata, mas entrem para o Exército, por favor. Por favor, gente. O concurso já fechou esse ano, mas para o ano que vem, em junho, abre, já entra como oficial, né? Então, entrem. Mas, retornando. Então, no processo seletivo, nós realizamos as entrevistas individuais, algo que nós não nos eximimos, que é, assim, super importante. A gente tem um contato com o candidato, são 500 candidatos, só tem 10 psicólogos, não interessa. A gente procura ao máximo intensificar, trabalhamos manhã, tarde e noite, mas nós fazemos questão de que esses candidatos tenham o mínimo de contato com o profissional. É uma questão de compromisso ético. E eu brinco e falo sempre com o meu chefe que enquanto o meu olhinho estiver brilhando, eu dou meu sangue pelo Exército. Ou por qualquer empresa que fosse que eu estivesse trabalhando. A partir do momento que eu não acreditar mais nisso, que não seja possível trabalhar com seriedade, com credibilidade e conseguir levar a psicologia no seu âmbito sério, profissional, a gente não realiza o trabalho. Nós não realizamos um trabalho pela metade. É com muita seriedade, é com muita credibilidade, é com muita, por isso que eu falo, é com muita labuta. É com muito amor que nós temos que trabalhar dessa forma, para poder abrir as portas. Né? Então é muito importante, e eu acho que é um grande orgulho poder estar falando aqui de Forças Armadas, mas no âmbito geral, e volto a falar assim, a polícia também, não esqueço dos nossos companheiros da polícia, porque ainda tem um cenário, ainda tem resquícios de uma época vivida anteriormente,
e que a sociedade ainda não entende muito como é que se insere a psicologia dentro do âmbito militar. Mas ela funciona num sistema organizacional e que é possível sim, basta que nós queiramos. É possível. É difícil. Tem que abrir muitas portas. Às vezes a gente bate com a cara na porta, no ano seguinte estamos lá de novo, muda-se as cabeças, muda-se os órgãos no qual nós estamos subordinados, e as pessoas às vezes não acreditam, mas nós estamos insistentes, chatos, persuadindo, e nós conseguimos. Então, esse espaço é imprescindível, porque as Forças Armadas, e agora, com essa formação, a gente tem um contato sempre constante com a Marinha e com a Aeronáutica, as três forças sempre estão mantendo, né, seu vínculo, pleiteando até se pensar numa psicologia militar, né? Então, tem com uma criação de laboratórios, porque com a avaliação dos testes psicológicos, e aí estou falando do processo seletivo, né? Além das entrevistas individuais, nós utilizamos testes psicológicos. O que aconteceu conosco, com as Forças Armadas? Eu estive em 2002 no congresso em Campinas de avaliação psicológica, e onde se foi debatido a inclusão e exclusão, né, a reformulação dos testes. Com isso, o que aconteceu para as Forças Armadas? Os testes aos quais nós vínhamos submetendo nossos candidatos, muitos, eles não constavam da relação. Porém, nós não utilizamos, e aí eu posso falar em nome das três forças, nós não utilizamos seleção para 100 candidatos, para 200 candidatos. Nós, às vezes, temos 1.000, 3, 4 mil candidatos. Que eles vão sendo eliminados ao longo do processo, né? Porém, quando eles chegam na fase da seleção psicológica, às vezes nós temos 900 candidatos, 1.500 candidatos. E como fazer se nós temos testes que estão inviabilizados pelo Conselho Federal? Então, nós nos unimos, pensamos a respeito e fomos até conversar com a DIVA, o Exército, e acredito que as outras forças também, para buscar soluções acerca disso. E aí eu queria transparecer, né, e deixar muito claro isso, muito óbvio isso, que o número que nós temos para utilizar os instrumentos psicológicos, o número para validação desses instrumentos é extremamente significante. Só para Zulliger cadastrados, nós temos mais de 20 mil respostas. Algo que talvez no meio civil, e com uma população norte-americana, enfim, com uma população bem diferente do nosso objetivo, fim, ela, às vezes, né, ela não coaduna com os nossos pensamentos. Então, o Exército, a Marinha, a Aeronáutica, elas possuem, sim, um número bem significativo para poder validar, ratificar, ter fidedignidade dos seus testes psicológicos. E é para isso que nós estamos nos unindo, que nós estamos pesquisando, que nós estamos procurando que essas respostas que nós possuímos e que são muito peculiares à nossa atividade militar, elas sejam aceitas e sejam validadas pelo Conselho Federal. Né? Estamos já em conversas, isso já está sendo realizado. A Casa do Psicólogo já esteve presente lá no CEP, tentando vislumbrar também a adequação numa informatização dos testes, né? Nós estamos trabalhando com os testes informatizados. Então, eu acho que é muito importante a gente passar isso, não só do processo seletivo, que seria redundante, né? A atividade com entrevistas psicológicas, uma atividade com uso de testes psicológicos, dinâmica de grupo, é utilizado sim, o acompanhamento é feito, a atividade com os instrutores, a atividade em loco é realizado. Mas nós precisamos do apoio e da inserção dos psicólogos nesse grande espaço que se abriu dentro das Forças Armadas, dentro do espaço militar.
e que todos estejam cientes do quanto as pesquisas são importantes, né? Até a formação de pesquisadores, que nós não encerremos o nosso trabalho de pesquisar, estou com tempo, Cristina, hoje já está encerrando, de pesquisar, de investir, de avaliar e visualizar novos instrumentos para que seja possível, junto ao Conselho, verificar qual é a possibilidade de implementação junto à nossa atividade. Tá suficiente? Olha, eu gostaria muito de ter trazido, de ter conseguido, né, tecnicamente, estar aqui apresentando o trabalho. Tive, enfim, né, que utilizar o recurso humano, de onde nós somos originários. Afinal de contas, o tecnicismo veio, porém, nós ainda precisamos de ter o elemento humano ali. Ele ainda é primordial, ele ainda é o elemento-chave. Espero que eu tenha conseguido transpor um pouquinho da experiência do que foi. Sucinto, rápido, eu falo muito mesmo, quem me conhece sabe que eu falo muito, mas podem perguntar se tiver alguma dúvida. E muito obrigada. Bem, nós estamos com um tempo um pouco restrito, mas de qualquer forma eu recebo as perguntas por escrito aos colegas da banca. Lembrando, o comandante César da Marinha, né, que nos apresentou o panorama tão amplo da Marinha, Major Neide, tá, que nos apresentou o trabalho dela desenvolvido na aeronáutica, que fez um destaque interessante, né, que me chamou a atenção, a ênfase nos aspectos sociais, né, atualmente na aeronáutica, e por fim a Soraya, que nos encantou com seu entusiasmo, que eu acho que até desperta identificações das jovens psicólogas, nem tão jovem, né? Até 37 está ótimo, né? É, mas então, eu tenho 37 não. Não, você não tem 37, de forma alguma, mas eu estou dizendo. Nada contra. Mas ampliou-se aí a idade, né? Tempos atrás era mais restrito, então eu acho que você está um excelente exemplo. Ok, então estou recebendo, repito, as perguntas por escrito. A primeira pergunta é para a mesa. A pessoa não se identificou, então suponho que os três poderiam responder. Como saber quando há vagas para estágios e quais os pré-requisitos? Alunos, né? Isso aí. Neide. Bom, na aeronáutica, no Instituto de Psicologia, durante muito tempo houve estágio, nós somos exemplos vivos, nós estagiamos lá, há muitos anos atrás, mas estagiamos. Atualmente não está aberto para estágio, mas vai abrir novamente. Aguardem notícias na página, né, do site da aeronáutica. Os concursos têm acontecido, os concursos para ingresso de profissionais já formados, anualmente eles ocorrem. Então é só acompanhar, tem através desse site vocês têm acesso, ou tem um site onde todos os concursos militares da aeronáutica estão disponíveis e os seus prazos, o que cai, enfim, para começar a se informar qual é o período, qual é o conteúdo que cai, para começar já a estudar o que tiver que ser estudado. Obrigada, Neide. César, comandante. Bom, César. Hoje eu tenho vaga com trabalho com 8 estagiários, tenho muito orgulho de trabalhar com os estagiários, para mim é muito importante. Hoje mesmo de manhã fiz uma mesa na UFRJ coordenada pelas estagiárias, me chamaram para fazer uma mesa de psicologia esportiva, trabalho com essa área também na Marinha, na Escola Naval, e tive orgulho de ser chamado para um evento coordenado pelas estagiárias lá para fazer essa mesa de psicologia esportiva. E também tenho orgulho de ter, por exemplo, 2 estagiárias nossas estão em fase final de formação de curso, estarei recebendo as estagiárias que fizeram estágio com a gente na Marinha. Agora, como estagiárias já concursadas e egressas na Marinha, já entraram, são militares hoje, estão terminando o curso de formação, e estarei recebendo ela e outras estagiárias que fizeram concurso agora com a gente e passaram também no concurso. Então, para nós é muito importante estimular
a entrada de estagiários. Tenho um orgulho grande e fiz grandes projetos com estagiários que tem na Marinha. Sempre que puder, vou manter. Existem dificuldades financeiras, não só nossas, das três forças, manutenção disso. Algumas vezes temos que abrir períodos de estágio não remunerado, mas são períodos que nós brigamos ainda para conseguir a verba não vem da Marinha ou do Exército Aeronáutico, é a Diretoria do Pessoal Civil, e isso requer aí mobilização do Governo Federal para manter essa linha de pessoas, não só estagiários, mas são agora futuros profissionais, e hoje são profissionais que trabalham com a gente. César, só um minutinho, porque o autor aqui da pergunta falou sobre os pré-requisitos. O estagiário? Seria. Ah, estagiário para mim, não tem que ter pré-requisito. Estagiário para a gente tem que vir com a vontade de aprender. Okay. Existe sim a partir do sexto período, que é importante para a gente, porque até então ele não viu muita coisa de psicologia. Ah, agora, com vontade de aprender. Lá nós vamos fazer uma seleção, lógico, não com seleção de pré-requisitos de conhecimento, nada disso não. A seleção é mais de adaptação mesmo. E nós observamos os melhores, queremos os melhores, aqui temos um grupo para escolher, é isso que nós fazemos. Ok, obrigada, César. Lembrando que o César é chefe do Departamento de Psicologia, Serviço de Seleção do Pessoal. É. Bom, vou continuar. Eu vou continuar chorando. O CEF não tem psicólogos com estagiários de psicologia, então está aberta a vaga. Quem quiser. Na verdade, nós temos a possibilidade, sim. Ah, comandante, eu vou pedir. Nós temos a possibilidade, sim. O que acontece é que por muito tempo ficou fechado. Nós já tivemos 10, 12 estagiárias, mas ficou fechado até pelas instituições acadêmicas, né? Não estarem enviando estagiários. Mas nós estamos num processo, principalmente com o aumento de trabalho, nós estamos num processo de necessidade de estagiários de psicologia. Pré-requisitos, acredito que também sexto período, que tenha o mínimo de conhecimento possível, né? Mas nós temos atualmente uma estagiária que começou há 2 semanas atrás, né? E o CEP, eu esqueci de deixar o endereço eletrônico, né? www.cep.ensino.eb.br. O telefone, vocês podem ter contato direto, é 2275-0149, na Praça Almirante Júlio de Noronha, sem número, ali na Praça do Leme, né, todo mundo conhece, quando chega ali, onde é o Forte do Leme, Forte Duque de Caxias, todo mundo conhece. E o concurso, só para o estágio, né? Ou para entrar, para ingressar no Exército? Não, aqui é só para estágio. É só para estágio. Então, no caso lá, nós trabalhamos no CEP eminentemente com a área de seleção de pessoal. Mas nós também temos a área de pesquisa, porque fundiu-se, aliás, a divisão de seleção e a divisão de pesquisa e agora a divisão de desenvolvimento de recursos humanos. Então, nós temos pesquisas na área educacional, mas, eminentemente, o trabalho é organizacional. Obrigada, Soraya. A gente precisa. A segunda pergunta é da primeiro-tenente psicólogo Pedro Bicalho, da Polícia Militar. Ele diz o seguinte: levando-se em consideração o perfil do profissional que atua em atividade de risco e as atuais resoluções do Conselho Federal de Psicologia, quais os instrumentos psicológicos estão sendo utilizados no SSPM, SSPM, o Serviço de Seleção do Pessoal da Marinha? Então, no caso, desculpa, a pergunta é para o César, né, o capitão de corveta César. Quais são os instrumentos utilizados pelo serviço para a seleção desses profissionais? Bom, em relação a instrumentos utilizados, nós trabalhamos com instrumentos aprovados pelo Conselho Federal de Psicologia, e instrumentos a nível unicamente de pesquisa, não em nível de seleção, nós temos que manter pesquisa e temos que ter dados daqueles instrumentos que confiamos que podem vir a se constituir instrumentos que vão ser empregados na seleção. Quando montamos um planejamento técnico de seleção, empregamos instrumentos utilizados aprovados pelo Conselho Federal, incluímos também instrumentos para pesquisa.
especificados como instrumentos de pesquisa que vão servir de dados para validação, de forma a integrar informações futuras e serem apresentados no futuro para validar os instrumentos. Então, essa é uma aplicação válida. Nós temos tido resultados positivos nisso. Lógico que existem problemas, sim. Por exemplo, nós temos alguns instrumentos já bastante consolidados, conforme foi dito, para atividade de risco. Com um coeficiente de regressão bastante grande, fruto de pesquisa, de tempo, que levou tempo para fazer. Levou tempo para chegar a refinar aquela bateria que media melhor aqueles resultados. Fizemos alterações. Estamos estudando o efeito dessas alterações, porque, como é muito bem avaliado, algumas atividades envolvem risco de vida. E risco de vida, quem brinca com o instrumento, pode brincar com a vida das pessoas depois. Estamos buscando instrumentos que sejam mais poderosos, por exemplo, a aviação. Existe um software, PES, o Pilot Evolution System, um software israelense. Estamos trazendo esse instrumento, fizemos orçamento, aí entrou o problema financeiro do governo para nos autorizar a aquisição de um software que custa $250 mil, mas não é só o custo dele, não. A formação de um piloto nosso hoje vai a mais de $1 milhão. Então, o custo dele é irrisório para o custo da formação que nós temos de um piloto. Além desse, também, outros sistemas, como o sistema da bateria informatizada de Viena, são testes informatizados, são outros que estão sujeitos à pesquisa. Agora, em termos de uso, eu não preciso citar aqui todos aqueles que hoje estão aprovados pelo Conselho, porque a resolução está aí, no Psicologia Online. Basta baixar a resolução e a gente ter aí uma noção. Ok. A próxima pergunta é de Mara Alessandra, para Major Neide Lúcia, da Aeronáutica. Você falou que em todo o Brasil a Aeronáutica conta com 120 psicólogos. Esse número atende à demanda de atuação da psicologia na Aeronáutica? Você poderia falar um pouco sobre o concurso para psicólogos? Bom, o número de 125, na realidade, não atende. Eu acho que quanto maior o número de psicólogos, maior vai ser a expansão do trabalho que hoje é feito pelos psicólogos. É o IPA, que é o Instituto de Psicologia, ele gerencia essa mobilidade, essa transferência, os locais que necessitam de psicólogos, eles são centralizados, os pedidos são centralizados no IPA, que faz a demanda, né? Faz a organização dessa demanda. E, anualmente, são realizados concursos que vão suprindo, aos poucos, essas necessidades. É claro que, em alguns casos, há psicólogos que atuam em um determinado setor e são transferidos por N motivos, ou porque o marido é transferido, ou porque acontece alguma coisa, e eles são movimentados e passa a haver um buraco ali onde já havia um trabalho efetuado antes. Em alguns casos, há setores que têm psicólogos em número insuficiente, que precisa de maior número. Em alguns casos, os locais não têm psicólogo ainda e precisam ter. Mas isso é um gerenciamento que vai ter que ser feito e que está sendo feito a longo prazo. Não se pode, hoje em dia, a gente descobrir que, na verdade, não precisamos ser 125, precisamos ser 300 e abrir um concurso para um número tão grande de psicólogos. Isso vai ter que ser feito aos poucos. Em relação ao concurso, eu falei um pouquinho antes já que eles são anuais, eles acontecem para oficiais, o psicólogo já entra como oficial e no um quadro que atualmente é um quadro temporário. Existe uma lei de corpos e quadros em discussão na Casa Civil para transformar esse quadro complementar, que é um quadro temporário, que atualmente fica por 8 anos, num quadro de carreira. Mas isso são estudos. Anualmente tem tido quantas vagas, Denise? Cerca de 10 vagas, 15 vagas? Menos, né? 6. 6. É um número bastante pequeno. As vagas são ainda muito poucas. Atende, não atende. Né? A gente tem visto que, pela existência de um sistema de psicologia, a psicologia está com um bom ibope, digamos assim, na aeronáutica, e os órgãos têm pedido com bastante frequência. Vamos ser muito mais, com certeza. Obrigada, Nilce. A próxima pergunta é do senhor Paulo Mittelmann. Psicólogo, né, que traz aqui o seu CRP 2293, e ele é da seguinte instituição,
da instituição e da Comissão de Dependência Química do próprio CRPRJ e da Policlínica Ronaldo Gazola, da Universidade Estácio de Sá. E ele pergunta para a Major Neide. Poderia falar um pouco mais sobre o programa de prevenção ao uso de álcool que ela citou na sua fala e outras drogas? Como é feita a avaliação da dependência? Paulo, eu no momento não posso te dar detalhes, porque não é um trabalho que eu particularmente realize, foi só um trabalho de pesquisa que eu fiz no Brasil inteiro, o que, que era feito, né, o que, que é feito dentro dessa área de psicologia do trabalho organizacional, e o que eu levantei é que esses trabalhos, esses programas, atuam com os instrumentos de avaliação psicológica, entrevista, questionário, observação, dinâmica de grupo. Mas, através do telefone do IPA, do site do IPA, você pode entrar em contato e as pessoas do IPA te colocarão em contato direto com quem faz esse trabalho. Eu realmente não posso te dar nenhum detalhe. A próxima pergunta, a pessoa não se identificou, ainda é para a Major Neide. Ela diz o seguinte, não sei se entendi corretamente, é o IPA, Instituto de Psicologia da Aeronáutica, quem avalia os pedidos de promoção dos oficiais e, para tal, leva em conta as punições do requerente e de que forma? Não, na verdade, o IPA, órgão central, eu coloquei aquele slide com o sistema de psicologia e com os elos. Um dos elos ou dois dos elos, a Comissão de Promoções de Oficiais e o outro, a Comissão de Promoções de Graduados. A Comissão de Promoções de Graduados é onde eu trabalho atualmente e o que a gente faz em qualquer evento que o graduado que a gente chama são os praças, cabos, sargento, suboficial. Eles, para serem promovidos, eles precisam ter um parecer favorável dessa comissão que fala sobre o desempenho deles, se eles têm um desempenho satisfatório para serem promovidos, para requererem fazer um curso para serem promovidos a suboficial, para requererem fazer um curso para ascender ao oficialato, para reengajamento nos casos do praça não estabilizado. Então, a gente dá um parecer, monta-se um plenário, o plenário é montado com a presença de 7 oficiais, um brigadeiro preside, esses oficiais vão julgar o desempenho desse graduado ao longo da carreira. Existe um oficial que é o relator, ele vai pegar todo o dossiê, todas as avaliações de desempenho anuais desse graduado e todas as informações de punição ao longo da carreira. Então, nós temos arquivado na comissão, nós centralizamos as informações de todos esses praças, todas essas praças, todos esses graduados. E aí, essa punição é levada em conta. Que punição foi essa, em que contexto ela aconteceu, é feito um contato atual com a chefia desse graduado para saber como ele está se desempenhando no momento, quer dizer, é feito um apanhado do desempenho ao longo da carreira inteira, não é uma punição que vai ser o suficiente para tirá-lo de uma promoção ou de alguma, do que quer que seja, não é o IPA que faz isso, é um dos elos, né, no caso, a Comissão de Promoções de Graduados. Não sei se respondi exatamente o que a pessoa perguntou. Obrigada, Neide. A próxima pergunta são de 3, acho que são alunas da Faculdade Integrada Maria Tereza de Psicologia, a Carolina, a Áurea e a Cristina. E é dirigida para a Soraya, Dantas Portelinha. A pergunta é a seguinte, parabenizamos pelo seu ótimo desempenho, sua clareza de informações, mesmo sem ter os seus recursos técnicos e visuais. Ah, eu acho que é um elogio. Ah, obrigada. Quer falar alguma coisa? Não, obrigada. Só me colocar novamente à disposição e, realmente, conforme eu falei, quem me conhece sabe que eu falo muito. E esse entusiasmo demonstrado pela carreira, na verdade, porque eu acredito no trabalho que eu faço, né? E eu entrei no Exército por acaso, eu posso mencionar, eu vou ser bem sucinta, mas eu posso mencionar que eu entrei por acaso realmente, porque eu tenho familiares, eu tenho uma irmã que é major, e eu nunca pensei em ingressar na vida militar. Inclusive, meus pais, minha mãe sempre dizia, você não vai se adaptar, e eu me adaptei muito bem à vida militar. E quando nós fazemos a seleção, que inclusive era realizada, estava em caráter experimental, nós aguardamos uma definição
também de um general, nós fazemos a seleção para a Escola de Administração do Exército, onde o psicólogo, ele, após realizar o concurso intelectual, ele vai ser submetido à formação militar. Eu fiquei um ano em Salvador, em virtude disso, e meus pais achavam, não, você não vai se adaptar por causa do rigor, dos regulamentos, dos procedimentos. Eu me adaptei muito bem. Eu acho que é uma questão de postura, de nós conseguirmos nos colocar, mostrar a importância da psicologia, mostrar o código ao qual nós estamos submetidos e que nós temos um conselho, sim, e que ele é atuante e que ele é efetivo, e que nós, além de sermos militares, somos, acima de tudo, psicólogos. Então, esse entusiasmo é porque eu sou entusiasmada com a psicologia, não somente com a vida militar. É só isso que eu queria colocar, tá?